Nós estamos começando mais um programa Verdade e Vida, um programa da Igreja Presbiteriana do Brasil, feito aqui em Luz para o Caminho, em Campinas, com muita alegria para abençoar sua vida e edificar a sua família. Este programa tem como único propósito levar a esperança do Evangelho a todos os rincões da nossa pátria. Eu quero agradecer sua audiência, quero agradecer o seu apoio, as igrejas irmãs que têm orado por nós e nos apoiado para que este programa alcance mais pessoas em todo o território nacional. Nós estamos no mês de dezembro, onde todos os cristãos se voltam para celebrar o Natal de Jesus Cristo, nosso Senhor. E hoje no programa quero tratar de um assunto extremamente relevante: Jesus, o Verbo encarnado. Nós vamos basear esta mensagem em João capítulo 1, versículo 14. Vamos ouvir a leitura deste texto. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. E vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Bom, como nós anunciamos, nós vamos conversar com você agora sobre este tão importante assunto, Jesus, o Verbo encarnado. A Bíblia diz que este Verbo eterno, pessoal, divino, autoexistente, criador e mantenedor da vida, este Verbo se fez carne. Esta é uma verdade espantosa, porque o que João está nos informando é que este Verbo, que é Deus, portanto, autoexistente, imenso, infinito, eterno, imutável, onipotente, onipresente, onisciente, transcendente, soberano, se fez carne. Isso é algo que vai para além da nossa capacidade intelectual. Isso é um grande mistério do cristianismo. Aliás, Atanásio, que foi o grande vencedor naquele grande embate no Concílio de Nicéia em 325, que derrotou as teses heréticas de Ário, escreveu um livro sobre a encarnação. E ele disse que a encarnação é o grande mistério do cristianismo. Se não, vejamos. Quando o apóstolo João diz que o Verbo se fez carne, nós precisamos entender que o Verbo, sendo Deus, nem os céus dos céus pode contê-lo. Os estudiosos afirmam que o nosso universo tem mais de 93 bilhões de anos-luz de diâmetro. Isso significa que se você voasse à velocidade da luz, 300 mil quilômetros por segundo, nessa velocidade você demoraria mais de 93 bilhões de anos para ir de uma extremidade à outra do universo. Pois Deus é transcendente. E o que significa isso? Significa que Ele é maior do que tudo quanto existe, que Ele é maior do que todo o universo que Ele criou. E se Ele é transcendente, nem os céus dos céus pode contê-lo, agora na palavra do apóstolo Paulo em Filipenses 2:6, Ele se esvaziou. Note você, Ele não foi esvaziado, Ele se esvaziou. Mas esvaziou-se como? Ele que é transcendente se torna imanente. E ele que nem os céus dos céus pode contê-lo, vai se esvaziando e se esvaziando a ponto de se tornar um zigoto, um embrião, um feto, um bebê que nasce de uma virgem, é deitado numa manjedoura, enfaixado em panos. Aquele bebê é o Criador do universo, é o Rei da Glória. É o Criador de todas as coisas, é o sustentador do universo em suas poderosas mãos. Este é o grande mistério, o Verbo se fez carne. João vai adiante e diz, ele habitou não longe de nós, mas entre nós. Ele armou a sua tenda entre nós, ele tabernaculou-se entre nós, ele vestiu pele humana. Ele calçou as sandálias da humildade, ele pisou o nosso chão, ele bebeu a nossa água, ele comeu o nosso pão,
Ele chorou as nossas lágrimas. Ele sentiu a nossa dor. Ele carregou sobre o seu corpo, no madeiro, os nossos pecados. Na verdade, ele morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras, foi sepultado e ressuscitou, segundo as Escrituras, para a nossa justificação. Ele é Deus Emmanuel, ele é Deus conosco, ele veio até nós para habitar entre nós, como um de nós, semelhante a nós, exceto no pecado. Mas João avança um pouco mais e diz que o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Se ele tivesse vindo até nós, cheio de justiça e juízo, nós pereceríamos. Nós não suportaríamos a sua manifestação. Sabe por quê? Porque o melhor de nós, as nossas justiças, aos olhos dele, não passam de trapos de imundícia. Ora, se o melhor de nós, nossas justiças, não passam de trapos de imundícia, e o pior de nós, nossos pecados, nossas iniquidades, nossas mazelas, o que seria? Mas ele veio até nós cheio de graça, nos apanhou arruinados, depravados, escravos do pecado, escravos do diabo, escravos do mundo, escravos da nossa carne, toda a inclinação do nosso coração, inimizade contra Deus. Ele veio até nós quando nós éramos fracos, inimigos, pecadores, rebelados contra Deus. E ele não cortou volta de nós. Por amor de nós, ele se entregou por nós. Cheio de graça, nos apanhou, nos transformou, nos limpou, nos lavou, nos transformou e nos fez membros da família de Deus. E ele que é tão gracioso agora nos encaminha pelas veredas da justiça, porque também ele veio até nós cheio de graça e verdade. Ao mesmo tempo que ele perdoa os nossos pecados, ele nos orienta a caminhar pelas trilhas da justiça e da verdade. Assim como ele pegou aquela mulher apanhada em flagrante adultério e disse para ela: mulher, onde estão os teus acusadores? Eles não te condenaram? Eu também não te condeno. Isso é graça. Mas ele disse: vai e não peques mais. Isto é verdade. A Bíblia está cheia deste equilíbrio de graça e verdade, e foi assim que Jesus se manifestou entre nós. Mas ainda João conclui assim: e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Glória não é um atributo de Deus, como é a santidade, a misericórdia, a justiça. Glória significa a manifestação plena de todos os atributos de Deus. É Deus se manifestando em todo o seu resplendor. Quando Deus mandava um profeta lá no Velho Testamento, ele via de regra apontava para um atributo de Deus em especial. Isaías enfatizou a santidade de Deus. Amós enfatizou a justiça de Deus. Oséias enfatizou a misericórdia de Deus. Mas quando Jesus Cristo veio, ele não veio para manifestar esta ou aquela virtude, este ou aquele atributo de Deus. Ele veio para revelar Deus na sua essência plena. Sabe por quê? Porque ele era a exata expressão do ser de Deus. Ele era o resplendor da glória. Nele habitou corporalmente toda a plenitude da divindade. Por isso ele diz: quem me vê a mim, vê o Pai, porque eu e o Pai somos um. Pois este Verbo divino veio para morrer pelos seus pecados. Ele se encarnou, ele viveu entre nós, ele levou sobre si os nossos pecados, ele morreu naquela cruz pelos nossos pecados. Ele ressuscitou, ele voltou para o céu, ele está no trono, ele vai voltar. Ele é o único que pode dar salvação a você, é o único que pode perdoar você, é o único que pode dar significado e sentido à sua vida. Neste Natal, convido você a se voltar para Jesus, a crer nele como seu Salvador e a receber dele o maior de todos os presentes, o presente da vida eterna. Eu vou orar por você. Deus, eu quero te dar graças pela tua palavra e por esta verdade bendita de que o Verbo se fez carne.
E eu te peço que tu apliques esta mensagem ao coração daqueles que nos assistem. Assim oro, em nome de Jesus. Amém. A Igreja Presbiteriana do Brasil é fruto de uma ação missionária da Igreja Norte-Americana que enviou o jovem pastor Ashbel Green Simonton ao nosso país em 1859, com o profundo desejo no coração de apresentar o Evangelho da Graça de Jesus aos brasileiros. Ao longo desses 160 anos de história, o ideal missionário tem se tornado realidade. E a partir do seu compromisso com a integridade bíblica em uma perspectiva teológica reformada e com o propósito de fazer a diferença na sociedade, a IPB tem sido um instrumento usado por Deus para alcançar e transformar a vida de milhares de pessoas no Brasil e no mundo. A Igreja Presbiteriana em cada cidade, com suas escolas, hospitais, projetos sociais e missionários, cumpre a sua missão visando a glória de Deus. Igreja Presbiteriana, há 160 anos, evangelizando o Brasil. Pastor Rodrigo, querido, amém. Venha participar comigo mais uma vez. Feliz Natal, Reverendo Amado. Feliz Natal, que Deus abençoe. Deus abençoe, tem sido um privilégio poder caminhar ao seu lado durante esse ano, durante esses últimos anos. E que alegria, privilégio, né? Nesse programa aqui que antecede o dia do Natal, das comemorações do Natal, a gente possa falar um pouquinho sobre Jesus, sobre como ele viveu em verdade e graça, o impacto disso nas nossas vidas é fantástico, é fabuloso. Isso mesmo. E eu queria falar para você também, que tem acompanhado ao longo de todo o ano o programa Verdade e Vida, se você quiser receber o programa de hoje, esse programa tão especial, basta você encaminhar uma mensagem com a palavra Vida para o nosso WhatsApp, que está aparecendo aí, que é o código de área 11 9 47 18 94 50, e você vai receber, vai poder compartilhar essa mensagem, e você pode pedir também para receber um presente de Natal. Você pode receber aí na sua casa gratuitamente esse livro que eu tenho nas mãos, Gotas de Esperança para a Alma, escrito pelo Reverendo Hernandes, e eu tenho convicção vai abençoar ricamente a sua vida. Que Deus continue te direcionando, trazendo o entendimento de que o melhor lugar para se estar é o centro da vontade de Deus, que é boa, perfeita e agradável. E agora, ouvindo a respeito de Jesus, que você possa se render a Ele, que Ele de fato seja Senhor da sua vida, Senhor da sua história. Procure, durante esse tempo de fim de ano, uma igreja perto de você. Se você tiver uma igreja presbiteriana aí perto da sua casa, vá visitá-la. E se você não tiver nenhuma igreja presbiteriana, procure uma igreja que enfatiza a verdade bíblica de que Jesus é o Senhor. Eu tenho convicção, você será tremendamente abençoado. Reverendo Hernandes, que Deus o abençoe. Obrigado, que Deus, querido, continue usando o Senhor de maneira poderosa para abençoar tantas vidas e tantos lares por meio desse programa fantástico que é o Verdade e Vida. Muito obrigado, pastor. Muito obrigado. Pois bem, o nosso programa está encerrando, mas nós gostaríamos antes de desejar um Feliz Natal para você, para sua família, que vocês possam celebrar esta festa tão sublime na presença de Deus, dando graças por Jesus Cristo, o verdadeiro presente de Deus para você e para mim. Nós voltaremos, se Deus permitir, no próximo sábado, neste mesmo horário, nesta mesma emissora. Deus abençoe vocês e até lá, se Deus quiser. Ansiedade é preocupação exagerada, pressa, angústia, medo. Ansiedade rouba sua alegria, tira sua paz, seu brilho, consome pouco a pouco a sua vida. Vivam sem preocupações na presença de Deus, pois Ele toma conta de vocês.